Neste dia 31 de julho, a Rádio Selinalta completa 68 anos de experiência, credibilidade e maturidade no campo da radiodifusão. Chegamos até aqui porque temos ouvintes fiéis e que nos ajudaram a crescer. Obrigada, ouvinte! Você faz parte da nossa história. Rádio Selinalta. Há 68 anos, a Rádio da Paz e do Bem.